eu acho. Que susto. Filha da mãe do mundo. Não, falei assim, eu acho que tá pegando fogo ali, parece. Não, é um pouco devagar, com uma coisa. Nas últimas. Alerta falso. É alerta, notícia falsa. Notícia falsa. Falsa e boa. É. Porque não tava. É, falsa e boa. Não tá pegando. Eu vou deixar vocês aí. Tá tentando entrar. Vai. Boa tarde, pessoal. Aqui é o Alessandro Miranda, vocês já me conhecem, do canal Miranda 100. Dia de quarta-feira em casa. Cheguei ontem, era 7 e pouquinho em casa do Michigan. Tô em Charlotte, esperando vencer minhas horas para poder sair. E aproveitando que hoje é aniversário da minha pequena, da Isadora Correia Terésio. Hoje ela faz 18 anos. Tô tentando fazer uma surpresinha. Comprei aí um bolo. Comprei aí umas coisinhas. E agora tô esperando a minha mulher aqui no Dollar Tree. Diz que é tudo por um dólar, né? Tô esperando aí que ela foi comprar uns enfeites. Foi lá comprar um enfeite. Aqui é o mal. Olha o tempo nublado pra chuva, aparecendo Curitiba. Aqui tem Walmart também. Aqui é o mal. Tô esperando. E amanhã de madrugada eu saio pra Flórida. Vamos ir pra Flórida fazer a entrega. Se Deus quiser. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Orlando. E daí pra frente de Tampa. Esqueci o nome da cidade. Entregar num storage. O cliente vai estar lá. Graças a Deus por isso, né? E de lá eu tenho que voltar correndo, indo pra Boston sozinho. Ainda vou tentar carregar um negocinho lá pra me levar pra Boston. E de Boston pra Flórida e algumas coisas pro Kansas. E tô acertando o restinho pra ir pro Kansas. Em nome do Senhor Jesus vai dar certo. Aqui o pessoal gosta de bastante de cachorro. Mas não posso filmar ali que a americana tá com o cachorrinho. E não quero ter problema. Mas aqui tudo tranquilo, tudo calmo. Carioca em sua casa descansando. Vai passar segunda noite com a esposa, tranquilo em casa. Igual eu tava falando pra vocês, comprei óleo aí pra trocar dos dois motores, dos dois caminhão, né? Trocar o óleo aí pra garantir. A águia foi feita troca, tudo, mas ela foi pra Boston e voltou pra Flórida. Agora foi pro Michigan e voltou até Charlotte. Então eu não quero abusar das trocas de óleo, né? Para não dar BO. Para não dar BO, pessoal. A minha esposa tá vindo aí. Eu vou deixar vocês aí no canal Miranda USA. E daqui a pouco eu vou estar filmando mais um pouquinho aí do meu dia a dia. Bye bye.